Olá a todos, eu postei aí recentemente, um tempo atrás, aí quase um mês, um vídeo falando assim, ah, vocês têm alguma pergunta que vocês queiram saber sobre o canal? Porque no último ano muita gente assinou esse canal, bastante gente, o canal cresceu quase 500 pessoas novas aí, então, para esse pessoal que alguém quisesse conhecer mais sobre o que eu faço, sobre o que eu posso, sobre mim, ou até mesmo tivesse alguma curiosidade ou uma sugestão, pudesse postar. Eu achava que ia ter mais gente postando, mais gente comentando, mas acontece, tudo bem. Então isso até fica como lição pra mim, não é exatamente isso que a maioria do pessoal que segue o canal quer. Mas algumas perguntas fizeram, algumas pessoas fizeram perguntas, então para essas pessoas eu vou responder aí pra vocês. Começando com a seguinte pergunta. O Trigger, Arpia Trigger, quando você entra pro Arpia? Uau! Primeira pergunta, já direto assim, na jugular, né? Quando você entra pro Arpia? Bem, Arpia. Arpia, mais pra trás ainda. Arpia, o animal Arpia. É a maior ave de rapina das Américas, se eu não me engano. Pelo menos da América do Sul, tenho certeza que é. É uma ave que caça até macacos, de tão grande e tão destemida que ela é. E ela é o animal símbolo desse grupo, que também dá o nome a esse grupo, Arpia, composta de pessoas muito boas no DCS, principalmente no cenário competitivo do DCS. O Grupo Brasileiro de Arpia, ele participa de campeonatos, organiza inclusive campeonatos aqui no Brasil, de DCS competitivo, então player contra player em diferentes situações, e os caras são muito bons. Eu tenho também o prazer de conhecê-los, jogar com eles online, conhecer alguns até pessoalmente, e são pessoas muito legais, que eu tenho uma grande apreciação e também assim me sinto muito honrado de ter contato com eles, jogar com eles. E o Trigger perguntou aí, aliás, entrem no canal do Trigger aí, conheçam o que ele faz, é fantástico. Respondendo a pergunta, quando você vai entrar pro Arpia? Ah, eu acho que ele fez essa pergunta logo depois que eu participei de um treino do Arpia como convidado lá e sem querer. Porque eu não sou tão bom quanto ele. Sem querer, eu consegui desviar de alguns mísseis e abater pilotos bem mais experientes que eu. E eles ficaram até surpresos. Caramba, Romulo! Não tô querendo me gabar, não. Mas até eu fiquei surpreso depois, quando a gente tava assistindo o TACV. Eu falei, caramba, eu fiz isso? E ele falou assim, caramba, Romulo, quando você entra pro Arpia, seria uma grande honra. Mas eu tenho ainda muito que aprender para chegar perto dos níveis que vocês são. Eu não gostaria de me convidar para a Arpia. Eu gostaria de me mostrar, melhorar no combate aéreo, no cenário competitivo, player versus players. Aprender muito com vocês antes de poder entrar para a Arpia. Senão eu vou ser um peso para vocês. Mas assim, o pouco que eu já aprendi com vocês é muito legal. Se vocês permitirem, eu também continuo jogando, treinando com vocês. E daí eu... Pode ser que entre. Pode ser que vocês achem que seja legal eu entrar, não sei. Depende de vocês aí, mas não dá pra definir o futuro. Por mim, eu gostaria de continuar jogando com vocês. E se vocês verem que eu seria um good asset pro team, né? Pra equipe, eu seria um bom recurso pra equipe. Eu gostaria de participar sim, mas... Vamos deixar o futuro rolar. Próxima pergunta. Best Second. Roma, long time no see. How you been? Oh, Best Second. So, pessoal que fala português, vou responder em inglês. Best Second. Well, wow. It's been a long time, right? How have you been? How am I? Well, I can't complain. Life has been good to me. My family is well. I have a lot of friends. I'm happy with what I'm doing currently. I see a good future ahead of me. YouTube-wise, well, this channel went from playing Project Reality, Arma 2, Arma 3. That's where I had the chance to know the group, United Operations. That's where I met you and many other good people. That's where I met Best Second, for people wonder who is this guy. And many years ago, we talked a lot, also talked how to make YouTube content. That's where I better know Best Seconds. And this channel also jumped around from other games, even Airsoft.
And YouTube-wise, I finally landed on something that I can, pun intended, I can grasp to do something that I really like, DCS. I always liked military aviation in general. I even wanted to be a jet pilot when I was a kid, but life takes you to weird places, right? But I can't complain right now. I like what I do. I like real life stuff. I like doing YouTube videos, what I'm doing right now. So I'm really happy. It's good to see that we still have some kind of contact. I know I'm not a great guy to keep contact with people, but I'm really, really glad that you are still around and asking and following this channel. Even though it's mostly in Portuguese, but I even feel a little bit guilty that I don't post more stuff in English, but I hope you can understand where I am. This channel was always to publish stuff that I like to share with the people online. So right now I have this good niche, this good public, this good group of friends, and it's mostly Portuguese. So, well, I'm sorry. But what about you, Best Second? How are you? What have you been doing lately? It's good to see you around. See you, my friend. Próxima pergunta. Red Camarada. Qual o módulo mais chato do DCS e por quê? Chato. O que que eu posso definir como chato? Vamos lá. Chato. Chato do tipo... É chato de voar ele? É chato de brincar com ele no DCS? Ou é chato do tipo... Ele causa muito problema e te atormenta e é muito chato? Então, tem várias definições de chato. Chato assim como... Que te atormenta, que é ruim, que te atrapalha. Eu já brinquei em vários vídeos. É o MiG-21. Eu, ao mesmo tempo que eu me divirto muito voando o MiG-21 no DCS, ele é chato do tipo, se você põe ele numa situação, ele te joga no chão. Ele é chato do tipo, você faz uma curva mais forte, o motor desliga, te joga no chão. Ele é chato do tipo, se você esquecer um botãozinho na hora de ligar ele, ele vai falhar no meio do voo, te joga no chão. Então ele é muito chato nesse quesito de que você tem que saber os mínimos detalhes dele. Ele é chato nesse ponto. Agora, chato como do tipo... É muito ruim de voar, que é entediante. Eu acho que assim, cada avião tem sua missão específica para você voar. Então, não adianta você pegar um A10 e fazer uma deep strike, vai ser muito chato. Vai ficar 3 horas voando e nada acontece. Então, eu acho que fica chato de brincar, voar com algum módulo, dependendo da missão errada que você tiver. Mas eu acho que para definir alguma coisa, até então, o helicóptero M8 é chato porque ele não é para combate, mas para transporte. E na maioria das situações de combate que você se encontra ele, você se ferra. E quando você vai voar, você decola, determina um caminho, você vai seguindo esse caminho e mais nada acontece. E se você encontrar um avião inimigo no caminho, se ferrou. Então eu diria que dos módulos de DCS, que é chato, que te atormenta para voar, é o MiG-21. E do que é chato de voar, que é entediante, é o helicóptero M8. Eu espero que isso responda essa pergunta. Baseado na minha opinião. Não sei. Sua opinião é... Seus gostos são outros. Mas assim, na minha experiência, na minha opinião, são esses dois aviões. Próxima pergunta. Dredê. O que te levou a escolher a área que trabalha atualmente? Vamos lá. Na escola, no ensino médio, eu só não gostava de português, redação, né? E também eu não gostava de química. O resto, matemática, física, biologia, história, geografia, física, eu gostava. Não era bom, é diferente, mas eu gostava. E gosto até hoje dessas áreas, né? Então, quando eu tava terminando o ensino médio, eu prestei vestibular, a primeira vez eu não passei nada, teve uns motivos aí, pessoais, e daí quando eu fiz um cursinho, no cursinho eu descobri a física médica. A profissão física médica é uma mistura de conhecimentos na área de física, principalmente física, você é um físico, mas também você tem que ter conhecimentos na área de biologia e saúde humana. E eu
Amei física médica, só que eu era muito ruim na parte de matemática e física. E eu estava gostando, indo muito bem, na parte de biologia, na parte de ciências da saúde humana. E na faculdade que eu fiz, também tinha o curso de biomedicina, fiz amizade com vários biomédicos, várias pessoas que estavam fazendo esse curso, e eu via o que eles estavam estudando, eu via o que eles começavam a trabalhar, a fazer pesquisa, e eu falei, puxa vida, é isso que eu gosto. Opa, mexi na câmera. É isso que eu gosto, eu quero fazer biomedicina. Então, eu cheguei no final do segundo ano de física médica, me ferrando nas matérias de física, indo muito bem nas matérias de biologia humana, prestei vestibular de novo, passei em biomedicina, e foi basicamente essa história que fez escolher essa área. Só que biomédico, a área de mercado de trabalho para biomédico é um pouco complicado, mas a carreira acadêmica, inclusive as principais e maior quantidade de pesquisa aqui no Brasil são feitas por biomédicos, então tem uma certa demanda e também doenças e pesquisas nessa área que o biomédico é um bom profissional para trabalhar na parte acadêmica. E eu segui essa carreira porque eu sempre gostei e continuo gostando de fazer as perguntas e querer entender, querer aprender como é que funciona e por que tem doenças e por que as pessoas se curam, por que outras não se curam. E atualmente eu estou fazendo doutorado na área de saúde humana, com foco em imunologia. Então, sempre querendo entender e fazendo as perguntas que não tem respostas é que eu segui essa carreira. Por isso que eu sou hoje um biomédico, querendo concluir, porque, meu Deus, é difícil, fazendo doutorado na parte de saúde humana. É isso? Vamos lá. Próxima pergunta. Vamos ver aqui, o Nathaniel Carvalho pergunta, o que você espera do NOR Platform? Bem, NOR Platform, para quem está assistindo esse vídeo e não sabe, ele é um simulador de combate aéreo e ele é até mais detalhado, mais aprofundado que o DCS. Só que, não sei se você sabe disso, Nathaniel, ele não é disponível para o público civil, é só para exército, só para forças aéreas que eles podem usar isso. O que eu já vi até várias pessoas que tiveram a oportunidade de jogar o NOR Platform, até youtubers que gravaram, eles brincando um pouco com isso, eles dando as impressões que eles tiveram, eles gostaram muito, porque tem muito mais detalhes, muito mais recursos que não tem no DCS. Então eu adoraria poder jogar o NOR Platform. Tem até um youtuber que ele relata que ele estava jogando no NOR Platform numa feira de exposição, e ele foi fazer, né, o reabastecimento, e na hora que ele conecta, ele balança o avião, ele quebra o probe do avião e vai embora, e ele vê a mangueira balançando, soltando gasolina, fazendo aquele rastro de jato de gasolina, e o probe do avião preso lá na mangueira balançando. Ele ficou assim, nossa, que sensacional, não tem isso no DCS, putz, seria muito bom ter isso no DCS. E seria muito bom também ter isso disponível para a gente jogar, tendo o NOR Platform para a gente jogar. Só que ele é só para exércitos e forças aéreas que contratam esse serviço. A gente, pobres, mortais, civis, né, não temos acesso a ele. Então, o que eu espero do NOR Platform? Bem, eu espero que ele fique disponível para a gente jogar. É isso que eu espero dele. E se ele for realmente melhor que o DCS, seria bom que ficasse disponível para o público civil jogar, para o DCS melhorar várias coisas. Concorrência é sempre bom. Vamos lá, próxima pergunta. Oren pergunta, João Oren, o que te motiva a postar os vídeos? Qual tipo que mais curte fazer? O que me motiva a postar os vídeos, Oren? Você não gosta de tirar foto com os amigos para lembrar os bons momentos? Então, basicamente a mesma ideia quando eu gravo os vídeos e posto. É para compartilhar aqueles momentos legais e mostrar pro pessoal, olha que legal que tem isso para fazer, olha que legal tem esse jogo para você jogar. É muito legal acontecer alguma coisa num jogo e você poder salvar aquele momento e poder mais tarde lembrar e mostrar para outras pessoas que não estavam presentes, olha que legal aquilo que aconteceu, aquela partida que ocorreu. É uma sensação muito boa de ter isso gravado. Dá até uma pena quando tem os momentos muito legais e eu... Caralho, o que tá acontecendo? Ah, o elevador desse porta-aviões onde eu tô começou a subir.
Fica aí um exemplo. Se eu não tivesse gravando, que acontecesse... Ah, tá aqui, aparece... Tô vendo aqui no meu menu da minha mão. Eu tenho um botão aqui que eu aperto que faz subir e descer. Bem, é por isso. É por esses momentos que eu gosto de gravar. Pra quando acontecem essas coisas, eu poder mostrar depois pras pessoas. Sobe, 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 sobe. Tá, desce. Agora não quer subir. E o que eu mais gosto de fazer? Eu gosto mesmo de gravar gameplay e mostrar... Ah, tá subindo agora. E mostrar depois esses gameplays pros amigos. Mas eu tenho descoberto uma nova coisa que eu gosto de fazer no DCS... É, desculpa, não no DCS, mas de forma geral pro YouTube, que são os vídeos-aulas, e contar as histórias e relatar alguma coisa... Que nem eu fiz o vídeo da história do DCS, foi, assim, muito legal fazer. Então, eu tô gostando tanto de gravar os gameplays, os momentos jogando, quanto fazer esses vídeos aulas, assim, vamos dizer. Então é isso, respondendo a pergunta do Orei. Vamos, próxima pergunta. Rafael nasce bem. Qual o tamanho do seu peru? Eu falei que eu ia responder qualquer pergunta, então vamos lá. Qual o tamanho do meu peru? Tamanho normal. Desculpa decepcionar, mas... tô acostumado a decepcionar as pessoas na vida mesmo, então é. Próxima pergunta. Fábio Loredo pergunta, qual a sua aeronave favorita no DCS? Ah, fácil. Essa é a minha aeronave favorita no DCS. Inquestionável. Próxima pergunta. O Herbert Taylor pergunta: qual tipo de missão que você gosta mais de realizar? Aqui eu consigo decolar, fazer a missão, voltar e pousar sem acidentes. É que eu mais gosto de fazer. Brincadeiras à parte. Eu gosto de uma missão que seja um complexa. Só, eu sei que é difícil também fazer missões simples, né? Mais complexas. Então é mais comum a gente ter essas missões que a gente costuma jogar simples. Decola, faz objetivo, volta, pousa. Eu adoro essas missões, fazer essas missões com os amigos. Porque durante o voo é onde a gente conversa, conta história, conta causa, dá risada. Se der merda, não tem problema. A gente ri, se diverte junto. Eu gosto dessas. São, assim, muito boas. Mas de vez em quando aparece aquela missão que é super complicada, do tipo que você tem que fazer reabastecimento, são vários objetivos diferentes, missões que a gente faz, que existe uma questão de tempo para realizar. Quanto mais complexa, quanto mais objetivo variado, divisão, com mais gente voando junto... É o tipo de missão que eu mais gosto de fazer. Aquela que tem objetivo naval, aquela que tem alvo no chão para destruir, aquela que tem cap inimigo também para atrapalhar a gente. Tudo junto, quanto mais situação ruim e complexa coisa para fazer, que se a gente tem que organizar muito bem para executar essa missão, é a que eu mais gosto. É a que mais me divirto, né, também, porque é onde está o desafio. E é o desafio que a gente busca no DCS. Próxima pergunta. Próxima pergunta, eu acho que é a última pergunta. O João Nunes pergunta: você já reprovou? Bastante. Bem, escola, não. Na escola, ensino fundamental, ensino médio, eu nunca reprovei. Acho que peguei uma prova de recuperação em matemática, mas reprovar de matéria, reprovar de ano, eu nunca reprovei. Mas faculdade, eu reprovei bastante. Principalmente quando fiz física, depois eu desisti de tanto que eu tava reprovando, assim. Depois, quando eu tava na biomedicina, não reprovei nenhuma matéria, mas eu já tive trabalhos reprovados. Quando eu prestei prova de mestrado para uma faculdade, aí eu fui reprovado. Quando eu tava no intercâmbio, eu me inscrevi numa matéria de pós-graduação, enquanto eu ainda tava na graduação, eu reprovei nessa matéria.
Já tive muitas coisas reprovadas, assim, como adulto. É horrível ser reprovado, mas faz parte. Tanto que teve coisas que fui reprovado e depois eu fui ver e falar, meu Deus, ainda bem que eu fui reprovado. Então, sim, muitas coisas reprovadas. Faz parte. Não, é uma sensação ruim, porque você tem que fazer as coisas para evitar ser reprovado, mas também eu não deixo essa sensação do reprovado me trazer para baixo, me deixar triste. Eu uso para, ok, por que eu fui reprovado? O que, que eu tenho que fazer para não ser mais reprovado? Então, sim, já fui reprovado em muitas coisas. O pior mesmo é ser reprovado pelo YouTube, né? Quando você posta um vídeo e ninguém assiste. Esse é o pior tipo de reprovação. Temos aqui o... Simula, João. Romaiolo, me dá a tua opinião. Então, não é pergunta. Pedido de opinião. Vamos ver a minha opinião. O que você acha dos caras da FAB que gastam metade do orçamento em remédio? Eu não tô sabendo. Dizem que foi porque a FAB toda está com gripe. Escuta aqui, meu amigo. Escuta aqui. Isso aqui é brincadeira. Você acha que isso aqui é brincadeira? Isso aqui é sério. Você fica fazendo essas piadinhas? Porra! Não! Não... Eu não aguento. Tchau. Então, dos lugares que eu postei, né, YouTube principalmente, foram essas as perguntas que o público fez de forma geral. Então aí as respostas dadas. Não sei se eu faço mais desse vídeo no futuro. Foi legal fazer, assim, até uma retrospectiva, um reflexo pra mim também. Eu gostei, é legal fazer isso, você conversa com o pessoal que pergunta as coisas pra você e você também conversa com você mesmo quando você faz esse tipo de... Pare de fazer dois, eu não... Aí, você conversa com você mesmo também, então eu gostei. Vai ser ruim depois na edição ver eu aqui, hominho, amarelo, colorido, respondendo as perguntas. Mas é legal, eu gostei pra caramba. Espero que vocês também tenham gostado, ou pelo menos as poucas pessoas que participaram disso. Não tem problema também se você não participou e não é pra você se sentir culpado. Eu faço isso porque eu me divirto fazendo isso. É um bom passatempo. Então... Até uma próxima aí, até um próximo vídeo. Até mais, pessoal.